E passou por audiência de custódia hoje e segue preso em Sorocaba o criminoso conhecido como chileno. Ele era procurado pela polícia e tinha relações com o um novo cangaço e com o PCC. O homem de 43 anos foi encontrado numa casa na Vila Gomes, na zona leste de Sorocaba. Ele é suspeito de fazer parte de uma quadrilha do chamado Novo Cangaço, que atuava nos estados do Paraná, Santa Catarina e São Paulo. O homem é do Chile e tem o apelido de chileno. Ele foi levado para o segundo distrito da Polícia Civil, onde a prisão foi registrada. De acordo com a polícia, chileno tem passagens por homicídio e roubo. Contra ele havia mandados de prisão no Paraná, em Santa Catarina... e por varas federais de Curitiba. Em todos os mandados, ele era procurado por roubo a banco. De acordo com a Polícia Civil, o chileno foi contratado por integrantes de uma facção criminosa, o PCC, para ensinar técnicas da chamada guerrilha. Com o homem preso, a polícia encontrou uma carteira de motorista do Estado do Paraná, com a foto dele, mas usando outro nome. O documento foi apreendido. Ele integrava o grupo criminoso conhecido por ações violentas e que é acusado de ter participado dos ataques em araçatuba em agosto de 2021. Na ocasião, três pessoas morreram e diversas vítimas foram usadas como escudo humano. As investigações foram feitas em conjunto com policiais civis de Santa Catarina, que descobriram que o chileno estava escondido em Sorocaba. Policiais do setor de inteligência do 37 e da delegacia de roubo e anti de Santa Catarina cumpriram. Cumpriram quatro mandados de prisão por roubo qualificado e homicídio, todos contra Chileno.